Vamos agora até Gramado, pessoal. Vamos junto comigo, Gramado, Serra Gaúcha, conversar com o Rayan Quinelato, que está por lá desde quinta-feira, participou, aliás, na quinta-feira, está participando de um evento que tem o turismo como tema principal. Rayan Quinelato, fala com a gente desse evento e também imagino que está repercutindo em Gramado tudo isso que está acontecendo, né? Essa morte precoce, porque Gramado também é destino de tanta gente do Brasil todo, lá de Goiás, das Minas Gerais, de São Paulo, do Brasil todo, né, Rayan? E aí, Rayan, sol, chove em Gramado, como é que está o clima por aí, meu amigo? Gamon, boa tarde para você, meu amigo, boa tarde aos telespectadores da Record TV neste sábado. Triste, né, Samuel? Claro, triste, o Brasil inteiro triste. Está de luto, mas aqui, claro, a gente está numa feira que é para falar de coisa boa, né, Samuel? É para falar do fomento do turismo, que é um setor muito importante para a economia do nosso país. Nós estamos aqui, então, no Fest Tours, que é um evento que está movimentando, principalmente, Gamon, esse setor turístico, claro, mas agentes de viagem e players e empresários que vendem viagens, hotéis, mas também o setor público está aqui presente nessa feira bem importante, Samuel. Olha só, a gente está aqui em Gramado, como eu te falei. Aqui tem esse stand do Rio Grande do Norte. O pessoal lá do Rio Grande do Norte está aqui também expondo os destinos que o Rio Grande do Norte tem a oferecer. Aqui do outro lado, Rafa, tem o Circuito das Frutas, que é no interior de São Paulo. E também lá tem o pessoal do Ceará. Para o outro lado, lá tem o pessoal do Mato Grosso do Sul. E aí os agentes de viagem vêm até essa feira, agentes do Brasil inteiro, para descobrir outros destinos. E teria um lugar mais apropriado para fazer isso do que Gramado? Gamon, não sei. Talvez desconheço. Ali também tem uma barraquinha de Bento Gonçalves, muito pertinho aqui de Gramado. Também ali mais adiante ele tem de Alagoas. E aqui a gente vai seguir, Gamon. Gamon não, desculpa, Samuel. Gamon vai vir daqui a pouquinho pra cá, Samuel. É, eu tô desconfiado porque tu tá aí com o Gamon. Tu chamou o Gamon várias vezes. O Gamon tá aqui, tá quase chegando aqui. Desculpa aí, Samuel. A gente vai apresentar pra vocês uma nova atração que vai ter aqui em Gramado, que é um hotel voltado para o chocolate. Daniela está aqui, está à frente desse projeto bem bacana. Daniela, conta pra gente desse hotel que tem como especialidade o chocolate. Exatamente. O Chocotel, ele nada mais é do que um palco onde o protagonista que vai dar todo o show é o chocolate. E no Chocotel nós teremos 5 atrações de entretenimento maravilhosas que vão fazer toda a diferença na experiência de quem estiver conosco. Que é a parte do Choco Spa, né, onde nós teremos terapias bem especiais, todas temáticas com o chocolate. Teremos um restaurante, nós teremos shows, um café da manhã todo temático, cheio também de novidades. Teremos área de eventos, onde para festas de 15 anos, casamentos, reuniões de empresas, bem diferenciada. Teremos as suítes temáticas, né, que dentro dos apartamentos também será muito instagramável. E por fim, a cereja do bolo, que é então a fantástica fábrica de chocolate dentro do empreendimento. As pessoas, elas vão poder fazer um tour temático e conhecer desse mundo mágico que é o palco do chocolate, que é o Chocotel. Agora conta pra gente onde é que vai ficar o hotel, eu sei que vai ficar super bem posicionado, mas também quando que vai inaugurar? Perfeito. A previsão de inauguração é até 2022, em dezembro. O empreendimento, ele fica na principal avenida da cidade, que é a Avenida Borges de Medeiros. É um empreendimento de mais de 7 mil metros quadrados, né? Super bem localizado. Então é uma localização incrível, né? E na cidade que é a capital nacional do chocolate artesanal. Então nós também iremos fazer uma homenagem à cidade de Gramado, justamente por esse memorável, né, reconhecimento do Brasil em relação a Gramado. Mais de 100 quartos, né, Daniela? Mais de 100 quartos. Serão 118 apartamentos, suítes temáticas, cada uma com a sua experiência incrível e memorável. Tá certo, Daniela. Muito obrigado. Aqui tem um spoilerzito, Samuel, de como é que vai ser uma das suítes e dá pra ver que tem os desenhos dos chocolates no entorno dela e também vai ter, claro, os brindezinhos, vai ter chocolate escondido nas gavetas, nos armários. Aí que o pessoal legal, vai ter, né, que procurar aí como se fosse a Páscoa. Nessa, meu, olha, bem bacana. Aqui tem um previewzinho também do que vai ter acesso lá no hotel, no Chocotel. Bem bacana aí. Mais uma atração pra Gramado. Quão importante é isso para o nosso setor turístico, né, Samuel? E olha só, aqui também tem a exposição do Minimundo também.
Vem falar com a gente que vai ter uma nova atração agora no Minimundo, Samuel, que é essa... a Câmara Municipal de Salvador, é isso, né? Exatamente isso. O Minimundo, ele é construído de uma forma que ele seja uma mini-cidade. E cada vez mais a gente busca representar todas as regiões do Brasil. Dessa vez, em forma de homenagem para o nosso Nordeste, a gente trouxe essa réplica, né? Para ela ficar lá no Minimundo, ela vai estar inserida nesse contexto das réplicas do Brasil para representar a região nordestina do Brasil. Seu nome, como é que é, meu velho? O meu é Rafael. Valeu, Rafael, pela participação ao vivo aqui na Record. E é isso, Samuel, então, tem vários expositores, pessoal realmente do Brasil inteiro que veio aqui para Gramado para expor o seu destino, a sua nova atração, ó. Aqui tem Porto Alegre, ó, também, que veio aqui expor os pontos turísticos da capital aqui do Rio Grande do Sul. E assim a gente vai indo, Samuel, também tem o pessoal do Sebrae que orienta também os agentes de turismo, os hotéis de pequeno porte ou os pequenos empresários do ramo da hotelaria, do comércio, dos serviços também, né, Samuel? Porque quando a gente fala de turismo, é o hotel, é a alimentação, é o transporte, enfim, tudo que cerceia o setor turístico está aí nos vários níveis de serviços. Oi, gente, tudo bem? Vocês vieram da onde? Cuiabá, Mato Grosso. Lá do Mato Grosso, e você vem de viagens, é isso? Isso. O que tá achando aqui da Pestures? Pô, tô achando bacana, bem interessante, vários estandes com uma proposta bem interessante com relação à questão de ferramentas para o agente de viagem, conhecer destinos, circuitos dentro não só do Rio Grande do Sul, como em outros estados. Tá certo, e descobriu um destino diferente que tu não conhecia ainda? Aqui? Conheci Amazonas, aqui em próprio Gramado, Bento Gonçalves, Canela, que eu não conhecia e passei a conhecer. Agora vai poder começar a vender esses destinos com mais credibilidade, com certeza, talvez. Com mais propriedade. Esse é o intuito de participar da feira, né? Conhecer o local e os outros que estão aqui para se apresentar. Obrigado, viu, pela participação ao vivo aqui na Record. Oi, gente, tudo bem? Estamos ao vivo aqui na Record. Vocês são da onde? Somos de Parauapebas, Pará, o coração da Amazônia. Olha só, vocês vieram legal. De longe para cá, então. Exatamente. Vocês vendem viagens? Qual que é o... Nós viemos, na verdade, em exposição, né? Estamos com o estande aqui em Parauapebas e também aproveitar para vir em Lua de Mel, com esse Gramado, né? Nesse clima romântico. E dizer que realmente o evento superou as expectativas. Nós tivemos na BTM há alguns dias atrás, o evento na feira em Fortaleza. E esse do Festures realmente veio para coroar esse ano, né? Esse calendário de eventos de turismo. Que realmente faz com que o Brasil tenha a visibilidade que merece e precisa dentro da questão do turismo, que de fato caminha para ser uma das principais atividades econômicas do nosso país. Obrigado pela participação que eu vi na Record, viu, gente? Estão liberados. Obrigado. É isso então, Samuel, que bacana, né? Que bacana os relatos aí, o pessoal vindo para cá, conhecendo outros destinos. Ali também tem um estande do Espírito Santo e é gente do Brasil inteiro aqui, Samuel. Aí onde tu estás, na tua direita, o que, que é? Tem uma fila grande, essas pessoas estão atrás de quê? Opa, vamos ver aqui. Aqui na tua esquerda, aqui, Rafa. Aqui é um estande do governo do estado do Ceará. Samuel, olha que bacana o estande deles, né? Todo bonito, temático, né? Com características do estado. O pessoal tá atrás de brindes. Um brindezinho, coisa boa. Um brindezinho às vezes, né? O pessoal tá atrás de uma sacolinha ali, ó, que a moça legal, acabou de tirar. Uma sacolinha bonita, colorida, olha que bacana. Bonita. Mostra a sacola pra gente, por favor, estamos ao vivo pra Record. Mostra pra gente. Mostra pra mim. A sacolinha do Ceará, olha lá, que bacana, legal. Hein? Sucesso, hein, Deus. Uma volta na funcionou. Redenção. Funcionou. Tá certo. Pra dar uma voltinha na redenção, né, Samuel? Bacana. Uau, legal, legal. Todo mundo passando ali, pegando, né, participando, interagindo. É bonito. Que festa que mostra a capacidade que tem Gramado de mostrar-se para o Brasil todo, para o mundo todo. Que maravilha. Mais um exemplo, né, da capacidade que o povo de Gramado tem de criar, de renovar, de reinventar as coisas. Uma maravilha. Maravilha mesmo. Obrigado, Rayan. Segue aí procurando alguns destinos para a sua próxima viagem, quem sabe? Faz isso, Rayan. Combinado, Samuel, pode deixar. Grande Rayan Knelato aqui falando lá diretamente de Gramado, na Serra Gaúcha. Gramado, pessoal, é tudo de bom, é lindo, é maravilhoso. E tá tendo agora, né, o Natal Luz de Gramado. Tem que conhecer, gente. Tem que conhecer o Natal Luz de Gramado. Fazer um esforço e conhecer, porque essa cidade está linda, ainda mais bonita, está maravilhosa.